E aí, galera? Beleza, galera? O vídeo vai ser de novo aqui, parte 2 do vídeo. Que isso, mano? Tô filmando aqui. Bem, o vídeo de hoje vai ser aqui, Death Trials, como você pode estar vendo. E já vi, mano, tá com uma criança aqui, velho. E bem, eu fui preso, né? O Koala me denunciou, porque eu maltratei dele. Ou sim, fugi, galera, vambora. Vambora, não fugi. É, galera, conteúdo insano aí. Já fui, olha lá, já fugi, mano. Nossa senhora, viu? Olha que. Nossa, fugi mesmo, galera. É nóis, obrigado aí, obrigado. Obrigado, é nóis. Galera, deixa Maurício, o like aí, tá? Sim, fica. eu achei a cabeça do Fred e do Jax aqui. A cabeça do Fred do Jeff? O Jax de Digital Circus. Vai conversando com a rapaziada, né, do vídeo aí, que eu vou tentar fazer me esquinhar não. Meu. É, tá, mano, peraí. Galera, nem deu pra começar o vídeo aqui, né? Já me começar me interrompendo aí, né? Com o Koala aí, né? Não, esse vídeo aqui já começou de uma maneira todo doida já, né, mano? Fala me interrompendo aí, né? Mano, é que isso aqui, velho? Tem um cara muito alto aqui. Ah, tá, é aquele cara, mano. Tô roubando mesmo. Temos aqui o Bião, Homem-Aranha. Temos aqui o Nerdola. Temos aqui o... Ah, não, mano. Ah, agora tem essa menina aqui, a namorada do Fox. Amengo? É. Cadê o Nerdola, mano? Eu queria falar aqui de língua. E você é muito lindo. Né, Paulo? Eu. Você, cara, você é muito lindo, cara. Obrigado. De nada. Meu Deus, é pura e é meu Deus. Deve, ó, eu acho que deve ter um 100 anos. Auri. Eu não, deve ter uns 100 anos. Tive uma ideia aqui, eu vou demorar um pouco aí no vídeo, rapaziada. Ué, muito bom. Como assim, mano? Tá pensando meio estranho essa história aqui. Como assim? Oxi, não sei não. Assim. Em que sentido? Eu estou bom. Ah, me caramba, um bloco ali matou dois. Tá perigoso, viu? Tá perigoso. Tá perigoso. Ah, não, velho. Quando eu olhei pra menina e falei, tá perigoso, eu morri. Tô quase. Cadê o Koala, mano? O que eu fazer, galera? Você vai ver. Ah, tá. Nossa, Mil dólares, mil. Maurício, se der pra fazer isso aqui, eu vou adorar. Tem um bagulho pra te falar. E vai dar namoro. Vai dar namoro. Namoro.
Eu amo você. Ih, acho que é isso, hein? Eu quero. Então. Ixi! Ixi, mano! Ixi! Ixi, cara! Poxa, o Fred aqui, velho. Tem o... Ah, não, mano. Tem o Foxy, o Bonnie, o Fred e a Mango agora. Eu vou fazer um pesadelo com essas pessoas, pelo menos uma. Você vai ver o pesadelo que eu vou fazer. Mano, o que é isso aqui, velho? Tudo deslocado. Opa, assim, mano. Assim, tava pensando em gravar vídeo com você, mas quem tá aqui, quem tá nem aqui no jogo, cara? Tem que fazer, mano. Você vai entender, Maurício. Eu vou fazer um terror pra eles. Um terror que eles nunca vão esquecer. É, galera, infelizmente a gente vai subir esse ferro do colo aí, né? Porque até lá o vídeo vai ter encerrado, né? Amanhã, Maurício. Você tá muito apressado, Maurício. Sim, calma. Como é que pega o roxo mais forte? Isso é índio. Mano, passa o seu bolsão pra cá, vai. Maurício, eu acho que eu consegui. Você conseguiu o quê? Ficou uma bosta a skin, mas eu gostei. Tá me ouvindo, Maurício? Bozó, agora. Ah, mano, nossa, veio toda bugada a skin. Ah, não. Real. Sim, velho. Bora, velho. Oxi. Ué, cadê tu, pô? Tu tinha entrado no jogo, mano, com a skin lá de Super Cash. Entrado, mas deu uns probleminha aqui, mas eu tô resolvendo já já. Ah, mano, essa menina não dá pra falar quase zero, não. Essa menina é qualquer coisa. Ok. Tá. Agora sim, Maurício, agora sim, agora Não tem como falar com essa menina. Primeiramente aí, tá? Obrigado, obrigado, obrigado. Eu parei no tempo 8 e 11, tá? Vamos anotar aqui, né? 8 e 11. Eu vou matar aqui só pra ver se ele cola, mano. Antes tudo de acabar. Eu fiz o Purple Guy. Cadê? Tá aqui em cima. É, bom dia. Meu Deus! O assassino! Nossa, nem saiu completo. Assassino vai matar o FNAF. Aqui ó, amor, isso aqui ó. E aí, Aqui, rapaziada, ó. Aqui, dele, amor, isso olha, aqui, ó. aí. E aí, rapaziada, dele, olha, aí. Ih, rapaz, já era, hein? Vai morrer esse casalzinho aí. O que tu tá fazendo aqui? Ih, rapaz. História, hein? Tá rolando história aqui, hein? Vala. Vala. Ixi, fala, Vala. Que é Vala? Acho que é Fala. Eu não vou sair não, rapaziada. Eu vou ficar aqui. Oi, sogro. Veio pegar o Bozó. Mano, o Vou gojo aqui. aqui, mano. Veio pegar o Bozó. Fica de quatro. Rapaziada. Eu sou criança. Rapaziada. Foda-se, mano. FDS aí, tá? Ninguém te perguntou não, tá? O Jutsukais aí, tá? Oh, coitado do gojo, mano. Coitado do Oh, gojo. coitado do gojo, mano. Coitado do gojo. Tá, mano. Ninguém meteu esse cara aqui. Sai daqui, mano. Ô, sai daqui. Não. Toma aqui, ó. Toma na cabeça aqui, ó. Toma. Toma na cabeça aí, ó. Toma. Isso aí. Censura. Censura pra ninguém ver.
Eu não, mano. Eu nunca faria isso, galera. Galera, nunca faria isso, galera. Eu nunca faria isso. Mano, mesmo depois eu ter olhado pra trás, e se tivesse passado 3 segundos, o cara ainda continuou, mano. E daí, quando deu 4 segundos, ele disfarçou. Mano, essa menina toda tá me olhando, velho. Essa menina aqui, velho. Acho que ela tá apaixonada por mim, mano. Fala a verdade aí, viu? Só que ela não conta, né? Ou só me acha estranho com essa minha cara aqui, galera. Essa Então é o cara seguinte, aqui galera. minha é mais sedutora, hein? Tem um cara. Meu Deus, tem um cara me seguindo, galera. Galera, deixa o like, galera. Nossa, você vai me matar. Ele vai me colocar dentro do animatronic, galera. Deixa o like. Oh, meu Deus. Corre, corre. Oh, meu Deus. Você não vai conseguir pegar meu pato. Ih, rapaz, consegue sim. Socorro, galera. Socorro. Meu Deus, tem um assassino atrás de mim. Ele quer pegar meu pozó. Ih, rapaz, bom dia, senhor. Soba. Galera, infelizmente, galera, eu tomei uma facada no bucho. Olha aqui a facada. Ai, ai, galera, tá sangrando. Ai, ai, galera. Sai daqui, moço. Moço, sai daqui, moço. Quer pegar um pozó? Sai, moço. Moço. Ô, galera, me ajuda aqui, galera.